Oi, gente, tudo bem? Eu sou a Michelle Emanuele e hoje estou aqui para gravar mais um vídeo para vocês. Bom, gente, o vídeo de hoje é de playlist, tá? É playlist top 10 de gospel, de música gospel, tá bom? Então, assim, eu gravei esse vídeo, na verdade, tô regravando de novo, que coisa, não? Tô regravando o vídeo porque eu sou muito burra e da última vez que eu tava gravando, eu deixei o ventilador bem ali assim, aí, tipo assim, não deu pra ouvir nada, né? Então, agora, me toquei, ainda bem, apaguei o vídeo, lógico, e estou aqui gravando outro vídeo para vocês, tá bom? Então, gente, vamos lá pra primeira música, tá bom? Assim... Tem algumas músicas que são meio antigas e enfim, tipo, eu gosto de música antiga, eu sou dessas que ouve, tá certo? Então, gente, eu sou dessas que ouve a música repetida mesmo, ouve a música antiga mesmo, porque é muito legal. Então vai ter algumas que são assim meio antiguinhas, tá? Então é isso. Bom, então vamos lá para a primeira música. A primeira música... Tô falando muito rápido. A primeira música é... Leonardo Gonçalves e Gabriela Rocha, Nossa Canção. Nossa, eu nem liguei a caixa de som. Vamos estrangeiros, cansados de andar. Gente, a próxima música é do Fernandinho Oino. Essa música é muito boa. A próxima música é... Peraí que eu esqueci. A próxima música é uma música muito boa, uma música muito linda, gente. Pra você cantar na sua igreja, entendeu? Do Preto no Branco, Os Sonhos de Deus. Gente, a próxima música é tipo assim, óbvio que não poderia faltar na minha playlist. Aproveitando aqui, fazendo um merchan, né, e tal, assim, uma divulgada. Michelle Emanuele, Não Temas. Gente, assim, essa música é muito boa, tá? Gente, sério, essa música é muito boa. Tem aqui no meu canal, tá com mais de 1 milhão de acessos. Então vamos lá, dê o seu like. Ouçam a música. Que eu vou pôr aqui pra vocês escutarem um pedacinho, tá? Mas depois vocês vão lá e escutem ela inteira. Baixem no seu celular, eu não ligo, tá? Pode ser. E me disse aqui estou. E com autoridade me olhou e me falou: não temas, eu estou contigo. Gente, chega. Vamos lá para a próxima música. A próxima música é do Jefferson Pilar e Si. Pois a fé não consiste no que posso ver, mas crer que o impossível vai acontecer. Gabriela Rocha, Me Aproximou. Tão perdido eu estava, tão distante de ti. Os meus pés tão cansados, sem ter pra onde. Gente, a próxima música é uma música em inglês, tá? Porque eu ouço música em inglês também, tá bom? É da Tasha Cobbs, eu não sei se pronuncia assim, tá bom? É, a música se chama Fill Me Up. A música que eu esqueci qual é. Peraí que eu vou lembrar. Ai, gente.
pelo amor de Deus, sou muito burra, sério. Gente, a próxima música é do Gilson e Débora, Cuidei de Você. Cuidei de você quando em seu quarto chorou. Cuidei de você. Sério, a próxima música é outra música minha, que é do meu primeiro CD. Anotemos a do segundo e essa é do primeiro. Gente, tô colocando aqui as músicas assim, que eu mais ouço, tá bom? Então, realmente são as que eu mais ouço, tá? E a música é muito mais de ti, ela também tá com mais de 1 milhão de acessos. Então, vamos lá ver. E é isso. Baby, que eu não sou nada sem ti. Gente, eu tô com a voz diferente aqui, porque esse foi o meu primeiro CD, tá? Eu tinha 11 anos de idade, então assim, faz um pouquinho de tempo, tá? Gente, agora a última música pra terminar é uma música antiga, tá? Também, que, tipo assim, eu nunca enjoei dela, sério, é uma música muito boa. Eu cantei no programa Raul Gil com a minha irmã Milene, tá bom? Então vamos ouvir. Não há estranho. Gente, esse foi o vídeo de hoje, tá bom? Da minha playlist. São as músicas realmente que eu estou mais ouvindo no momento, tá bom? Pode ser que daqui 3 dias, uma semana, um mês mude, tá? Bom, então, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado. Sei que a maioria das músicas aqui, a maioria conhece, então é isso, gente. Bom, curtam o vídeo, dê like, compartilha no Face, comenta aí embaixo a playlist de vocês, as músicas que vocês mais gostam de ouvir no momento. Então é isso, até o próximo vídeo, um grande beijo. Adoro fazer isso, cara.